Olha só que incrível, eu tô nesse momento aqui com o meu computador e tô com o nosso robô Salário Mágico aberto. Olha só, nesse exato momento ele já lucrou aqui embaixo em verde, tá? Ele já lucrou 14 dólares, olha só que top. Pra ser mais preciso, 14 dólares e 21 centavos, tá? Esse aqui é o nosso robô Salário Mágico, que ele faz em média um salário mínimo por mês, tá bom? E você vai aprender também como você pode multiplicar essa estratégia, né, poder aumentar um pouquinho esse valor. Se você quiser saber mais detalhes sobre o robô Salário Mágico, basta você clicar no link aí da descrição. Valeu!